você vem aqui e ajusta aqui, ó. Tá vendo aqui o pezinho dela? Esse pezinho aqui, ele é ajustável. Tem dois aqui na frente, tá vendo? Aqui. E tem dois atrás. Então você vai soltando ele no sentido da rosca, né? E faz o ajuste na máquina, tá? Eu vou fazer isso aí e eu já volto para explicar para vocês como ficou. Tá vendo aqui? Olha a diferença que tá aqui, né? E a diferença que tá aqui, ó. Né? Bem pouquinho. Então eu já volto, peraí. Olha lá, pessoal. Tá vendo? Ajustei os pezinhos atrás, né? Soltei ele no sentido anti-horário. Olha aqui, o tambor tá bem centralizadinho, ó. Tanto do lado quanto do outro. Tá? Bem reguladinho. Então, ou seja, na próxima lavagem, essa pessoa não vai ter mais problema com barulho. Ela não vai mais trepidar. Beleza? Simples, qualquer um faz, sem a necessidade de gastar nada, tá bom? Valeu! Se inscreva e deixa o joinha.